família, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Dessa vez irei mostrar meus melhores desenhos realistas. Sim, coloquei esse título porque são, na minha opinião, são os meus melhores desenhos que eu fiz até hoje, né? Já fiz outros que não existem mais, que não estão mais comigo, mas hoje em dia, atualmente, esses são os meus melhores. São desenhos que eu tenho muito amor e carinho mesmo. E eu comprei até uma pasta separada para deixar eles separadinhos, galera. Os outros que vocês têm costume de ver aí no canal estão em outra pasta que já tá lotada e eu preciso me desfazer deles, só que não sei como. Mas enfim, vamos começar. Primeiramente, gostaria de mostrar o X-Tentacion. Nem sei se é assim que se pronuncia, mas eu amo demais esse desenho. Por quê? Porque nele eu apliquei só Faber-Castell linha Eco Escolar, a linha de escola aí, né, que muitos utilizam na escola para fazer suas atividades, seus trabalhos. E galera, eu não usei, o único material diferente que eu usei aqui foi no cabelo, que eu usei canetinha, paguei R$1 nessa canetinha. Na verdade foi R$1 em cada, né, porque veio 12 cores, então foi R$1 basicamente, R$1 no cabelo que eu gastei. E nessa parte preta utilizei Leplume, um marcador Leplume. A única diferença que eu utilizei é em relação a lápis escolar, né? A linha escolar. Mas enfim, gostei demais desse desenho. E só me desfaço se tiver algum motivo assim maior. Esses dois aqui são os dois que eu sou simplesmente apaixonado. Não é à toa que os dois estão aqui no cenário. Esse aqui tá ali e esse aqui tá ali, ó. Nos quadros aí no cenário. São cópias que estão no cenário, né? Já estão perdendo até a cor de tanto tomar luz e sol. Mas enfim, essas são as originais. Não desfaço, porque nesse aqui foi a minha primeira experiência com lápis profissional, totalmente profissional, que foi da linha Carandache. Muito top ficou, na minha opinião, um dos meus melhores desenhos até hoje, feito totalmente com lápis profissional Carandache. E esse aqui eu não desfaço porque foi uma experiência que eu tive com água, né? Desenhar água não ficou totalmente do jeito que eu esperava. Hoje em dia eu faria totalmente diferente essa parte aqui, ó, por exemplo, algumas partes do cabelo, enfim. Mas eu amo demais esse desenho porque ficou chave. Eu amo esse desenho. Próximo aqui é um ícone na minha vida aqui no canal, na minha história aqui no canal. Eu amo esse personagem, a série, nossa, eu zerei ela rapidinho. Recomendo pra quem nunca assistiu a série do Breaking Bad, Walter aí, Walter White. Amei esse desenho, por quê? Porque na época foi uma experiência que eu tive com ruga, que eu tive com material escolar, né, com pele. Foi a melhor pele que eu tinha feito na época. Eu ensinei a fazer o esboço desse personagem, desse mesmo desenho. Aquele esboço que eu ensinei aqui no canal, eu utilizei nesse desenho aqui. E foi uma experiência incrível, não é à toa que é um dos meus vídeos mais demorados aqui no canal em relação ao esboço. E é um dos meus vídeos com mais visualização e que me ajudou muito pelo crescimento do canal. E esse daqui foi a minha primeira experiência que eu tive com live, com ao vivo aqui no canal. Eu ensinei a fazer essa parte aqui, ó, no ao vivo. Essa parte eu fiz inteirinha no ao vivo. Minha primeira live aí do canal ficou um pouquinho zoada, porque como de costume, acho que todo mundo passa por isso, né? O primeiro nunca sai do jeito que você espera. Mas hoje em dia eu tô muito melhor aí em live, em desenho, essas coisas. E tudo isso, galera, é pra mostrar pra vocês que se vocês tiver foco, se vocês buscar, se vocês pedir a Deus ajuda, vocês conseguem, ó. Esse foi o meu primeiro Kratos aí do canal. O meu primeiro desenho dele, né? E olha a diferença do outro, ó. Primeiro, outro. Tá, tem diferença de material, sim, mas eu conseguiria fazer parecido com linha escolar tudo isso daqui, de boa, sem problema nenhum. Mas eu evoluí demais desse desenho pra quê, beleza? Esse daqui foi uma experiência incrível também que eu tive com pele negra. Hoje em dia eu faria tudo diferente mesmo. Principalmente nos detalhes brancos aqui, nos detalhes do cabelo, enfim. Mas amei demais esse desenho.
tem uma história incrível na minha vida, por isso que está aqui. E esse daqui também, galera. Uma das minhas maiores experiências aí em relação a tipo de pele diferente. Foi muito legal a minha experiência na época. Faria totalmente diferente também esse desenho, porque eu aprendi que é muito melhor você jogar a parte escura, fraca, depois a parte clara, fraca, aí aonde tiver escura de novo, joga um pouquinho e completa com a fraca. Então, hoje em dia eu faria tudo diferente, mas é um desenho que eu amo muito, é muito chamativo, a cor é muito linda também e por isso que está aqui. Esse daqui nem se fala, né? Nem se fala. Acho que foi a minha maior experiência em relação a detalhe aqui no canal. Na época que eu fiz, os resultados foram incríveis em relação a live, em relação a tipo live, em relação a desenho, em relação a post no Instagram, no Facebook. Foi um dos desenhos mais publicados aí por muitas outras páginas também. E ficou muito legal, porque eu não fiz exatamente igual a referência, eu quis trazer um pouquinho do Art Rodrigues pro desenho, mas ficou muito chamativo e muito legal, por isso que está aqui. Esse daqui também foi outro que eu amei demais fazer, na época eu me desanimei porque eu quebrei aqui o meu suporte que eu uso para segurar a câmera, aqui mesmo agora eu tô utilizando o meu tripé, normal mesmo, mas eu tinha quebrado o suporte bem nessa, quando eu tava nessa área aqui, aí eu joguei tudo pro ar, guardei os lápis, falei, não vou desenhar mais não. Sabe aquela birrinha que a gente tem com a gente mesmo? Do nada. Então, tive através desse desenho. Mas gostei demais do resultado. Foi uma experiência que eu tive com marcador e lápis de cor. Os dois trabalhando ao mesmo tempo. Essa parte preta eu fiz todinha com marcador, ó. Preto. Por isso que eu falo. Comprem outros materiais pretos para fazer o lápis preto de vocês durarem. Beleza? Esses dois aqui nem se fala. Nem se fala. Por quê? Esse daqui foi na época que eu me desanimei com o canal. Quase eu ia parar com o canal. Mas eu falei, quer saber? Meu, eu amo isso que eu faço. Independente de quantos números vê, independente de quantos inscritos eu tenho, eu amo o que eu faço. Então eu decidi voltar com o Thor. Um personagem que me dá força demais, demais. Um personagem que eu amo. Um personagem que eu admiro muito nos filmes aí. Eu amo esse personagem demais mesmo. Vou até comprar um bonequinho, pra quem não sabe eu vou me mudar de casa e vou ter um cenário do jeito que eu quero, galera, cheio de bonequinho da Marvel. E eu vou comprar um bonequinho dele, do Deadpool, do Thor, do Capitão América, que eu também amo demais. E eu, entre outros personagens aí, Mario, entre outros. Então esse é um personagem que eu amo muito, por isso que eu decidi voltar com ele. Faria muita coisa diferente aqui hoje em dia, porque eu tenho outros materiais diferentes também, mas eu amei demais o resultado. Esse daqui nem se fala, né, galera? Quem acompanha o canal Art Rodrigues aí sabe e viu. Ele postou o Josh, né? Tem outro nome, né? Eu esqueci o nome dele inteiro, mas é Josh alguma coisa. Ele postou nas histórias dele, ele viu meu desenho, não me marcou, mas mesmo assim, eu fiquei muito feliz de ele ter visto. Foi uma experiência incrível que eu tive com detalhes na pele, com detalhes no cabelo. Fiz live, ensinei algumas coisas aqui aí no canal e amei demais o resultado. Totalmente feito com linha escolar, viu? Os dois, beleza? Esses dois aqui também nem se fala. Esse daqui foi uma experiência que eu tive com marcador preto e lápis preto e cinza. Quis esculachar no preto mesmo. Falei, meu, eu vou gastar muito preto nesse desenho. Mas eu vou tentar deixar muito legal. E eu gostei do resultado. Não abalou muito nas redes aí, né? Eu achei que muito mais pessoas iam gostar do resultado e dele. Porque é raro alguém ter feito essa referência dele. Foi raro eu ver aí, né? Quer dizer. Mas enfim, gostei demais dos detalhes. E esse daqui foi... Nem se fala também. Foi uma experiência incrível que eu tive em todas as partes aqui. Fiz totalmente com aquela canetinha que eu tinha falado de R$1, essa parte aqui, com lápis de cor e com caneta gel branca e caneta posca branca, beleza? E detalhes da pele também, foi outro estilo de pele que eu quis fazer aqui no desenho. E ensinei aí no canal, viu? Ensinei essa parte aqui, ó, esses detalhes, fiz algumas outras partes no ao vivo aí e tamo junto.
Esse aqui nem se fala. Outra experiência que eu tive com pele preta, né? Pele preta, pele morena. Foi muito, muito gratificante pra mim, porque eu amo esse personagem. Eu amo o Tupac. Amo, amo, amo. Ele é um ícone aí no hip hop, né? No rap internacional. E tava faltando ele no canal. Ninguém nem ligou quando eu fiz esse desenho, mas eu fiz mais pra mim, sabe, galera? Tem desenho que tá aí no canal que eu faço mais pra mim mesmo, pra falar, eu fiz o personagem que eu amo, e eu amo o Tupac, galera. E eu quis trazer essa referência que eu fui o único que desenhei ela, fui o único, nessa época, né? Hoje em dia alguém já desenhou, mas eu amei demais os detalhes, não ficou exatamente do jeito que eu esperava, mas até que ficou legal. Essas partes pretas aqui, eu tenho ele aqui no cenário, às vezes eu fico olhando, como é que eu fiz isso, ó? Ficou muito legal essa parte aqui, ó. Eu amo demais essa parte, eu amo demais essa parte, ó. São desenhos que às vezes eu fico olhando, eu falo, caramba, que da hora. O detalhe do boneco, o símbolo da NBA, ficou muito legal mesmo. Esse daqui, muitas pessoas odiaram, né? Muitas mesmo. Mais os homofóbicos, né? Falo mesmo porque... Só porque ele é um homem que curte fazer maquiagem e que gosta desse ramo de maquiagem, muitas pessoas odiaram eu ter feito ele. Mas eu não tô nem aí. Eu desenho quem eu quiser e eu amei essa referência dele. Amei. Por causa dos detalhes, ó. E eu vou trazer ele mais pro canal. Ó, olha esses detalhes, galera. Muito legal de fazer... Ele, esse personagem. E eu fiz totalmente com caneta posca, esses detalhes, ó. Fiz com marcador. Até eu ia até ensinar a fazer esse cabelo. Só que, como ninguém gostou dele, então eu nem vou fazer tutorial através dele. Mas foi uma experiência incrível também. Eu passei até verniz nele. Não vai dar pra mostrar direito? Vamos ver se dá pra mostrar assim. Tá até envernizado, ó. Por quê? Porque eu usei muito grafite nele pra fazer sombra. Então se eu deixasse sem verniz e acabar sujando tudo que tocasse nele, ó. Por isso que brilha, ó. Verniz de móveis normal, sabe aquele verniz que você encontra em casa de construção? Não foi o apropriado para desenho, não. Esse daqui foi um desenho incrível também, que eu achei, na minha opinião, por conta dos detalhes, por conta que só foi lápis de cor da linha escolar da Faber-Castell e pelo jeitinho fofo, né? Ficou bonitinho esse desenho, galera. Não sei porquê. Muito legal. Eu amei. Tem live aí no canal. Tem a Speed Art aí no canal. Tem as homenagens que eu fiz pra ele aí no canal. E tem outro desenho dele aí no canal também. Mas eu não gostei. Por isso que não está aqui. Beleza? E esse daqui foi o meu último aí. A minha última experiência com o lápis. No momento. Amei demais. Eu esperava muito mais, né? Porque a referência tá muito diferente disso. Mas eu gostei demais dos detalhes da pele, do olho, da maquiagem e da roupa, galera. Essa roupa aqui, ó, eu fiz uma gambiarra e deu certo. Eu falei, meu, eu não tenho esse roxo de nenhuma marca. Nenhuma marca que eu tenho aqui tem esse roxo. Esse daqui eu misturei ambas as marcas, viu? Não é só a linha escolar. Mas aqui, ó, eu utilizei Marco Renoir com Faber-Castell linha escolar. Nesse roxo aqui. Como é que eu fiz isso? Eu passei o rosa... Não, eu passei o roxo bem claro, galera, bem claro mesmo. Aí passei o rosa por cima apertando. E depois eu vim com o roxo de novo e ficou assim. Ficou o roxo exatamente da referência. Nessa parte também foi muito treta de fazer. O que deu mais trabalho aqui foi isso aqui, ó. Isso daqui eu fiz de boa, galera, principalmente o cabelo. Mas essa parte aqui, ó, deu muito trabalho. E eu fiz pra ajudar aí um irmão que eu tenho de coração mesmo. E eu queria estar trazendo ele pro canal também. E eu amei o resultado, ficou muito legal a Speed Art, pra quem quiser ver, quer dizer, está aí no canal, ficou muito legal mesmo. O que eu mais gostei desse desenho foi o vídeo e a foto, não foi o desenho na folha em si, mas eu gostei demais. E foi o meu último, galera. Ainda tem muitos que estão por vir, ó. É muito legal você ver assim os plásticos vazios. E pensar, caramba, quem vai ocupar esses espaços? E depois que vai passando o tempo, você chega nesse último aqui, ó, e fala, caramba, vou ter que comprar outra pasta. Assim como aconteceu com a minha outra pasta dos meus desenhos que eu não curto muito. Então é isso, família. Espero que esse vídeo sirva de inspiração para muitos. Eu sei que muitos vão falar que tem outros desenhos meus que são legais, mas eu não acho. Para mim, esses são os meus melhores desenhos. Quem tiver afim de algum deles...
eu até vendo a cópia, ou até vendo até eles, mas se preparem pro preço, viu? Que eu não vou fazer barato, porque são desenhos que tem um símbolo enorme aqui no canal, um símbolo enorme na minha vida, e eu me apego mesmo, porque eu amo a arte, eu amo o que eu faço, e eu sei a dificuldade que eu tive para fazer cada um deles. Fechou, família? E não se esqueça, nunca desista dos seus sonhos e nunca fale para si mesmo: eu nunca vou conseguir, Thiago, desenhar assim. Vai sim. Tenha esse propósito, esse foco na tua cabeça. Eu vou conseguir. Independente das dificuldades, independente de quem me ajudou ou não, independente do que se passar, eu vou conseguir. Tá vendo esse meu dedinho aqui, ó? Esses dois aqui, ó, na metade aí do canal, esses dois ficou assim, ó, enfaixadinho, ó. Eu não vou mostrar eles assim porque eu não gosto do resultado deles assim. Mas esses dois dedinhos aqui, ó, quase ficaram assim, ó. Eu ia ter que continuar com o canal assim, ó, sem esses dois dedos. Por quê? Porque eu quase perdi esses dois dedos no meu emprego. E não foi isso que me abalou, galera. Eu continuei desenhando com esses dois dedos assim. Ou seja, independente da dificuldade que você tiver, eu sinto dores nesse dedo. Esse dedo aqui tem calo, ó. Calo, tem um osso que quebrou aqui e ele fica de assim agora. Independente da dor, da situação, tenha fé e agradeça a Deus por tudo, tudo mesmo. Fechou? Então é isso, família. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e é nóis!